weón. ¿Qué más? ¿Ya quieren pegar mi mano? ¡Oy, oy, oy! ¡Ay, quase que pegou minha mão! Vai querer pegar minha mão. Lembrando aí, se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Ative o sininho para estar recebendo todas as notificações. Obrigado a você que está assistindo o vídeo. Seja sempre bem-vindo. Pode estar compartilhando com parente, amigo.